De forma que passa a chamar o item de número 1, processo 48.500.4335/2011.53. Homologação do resultado e adjudicação do objeto do leilão número 7 de 2011, denominado A-5, destinado à contratação de energia proveniente de novos empreendimentos de geração, de fontes hidrelétrica, eólica, termoelétrica, a biomassa ou a gás natural em ciclo combinado, no ambiente de contratação regulada, para início de suprimento a partir, em 1º de janeiro de 2016. Diretor relator, Dr. Julião Coelho, informa que há pedido de sustentação oral. Em 20 de dezembro de 2011, foi realizado o leilão 7 de 2011, A-5, destinado à compra de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração, para início de suprimento em 1º de janeiro de 2016. A energia elétrica negociada no certame, no montante total de R$ 104.509.233,6/MWh, ao preço médio ponderado de R$ 102,18 por MWh, foi comercializada por 42 empreendimentos, sendo 39 eólicas, 2 termoelétricas a biomassa e 1 hidrelétrica. A tabela abaixo apresenta a relação das vendedoras no leilão. Já a tabela subsequente apresenta a relação das distribuidoras. Em 22 de fevereiro de 2012, a Comissão Especial de Licitação recomendou a homologação do certame, bem como a adjudicação do seu objeto, às respectivas proponentes vencedoras. É o relatório. Existem 2 pedidos de sustentação oral, de forma que será concedido 5 minutos para cada parte. Inicialmente chamo o representante da Abragel, o Dr. José Guilherme do Nascimento. Bom dia, senhores diretores. Muito obrigado. Eu vou usar menos do que os 5 minutos, então eu transfiro a minha sobra para o próximo palestrante. Na verdade, a Abragel vem aqui colocar uma preocupação, aproveitando a homologação desse leilão A-5, com relação aos contratos de compra em ambiente regulado, em especificamente com relação à questão da CEA. Deixa eu ver aqui. Ok. Basicamente, quer dizer, aqui estão os princípios do modelo que foi implantado. É o que está explicitamente o que está na exposição de motivos da medida provisória 144, que deu origem à 10.848. Modicidade tarifária para os consumidores, continuidade e qualidade na prestação de serviço, justa remuneração aos investimentos e universalização de acesso. A preocupação da associação, e aí vários dos seus associados estão nesses leilões, é de que a situação da CEA está levando a você atingir de forma bastante séria esses 3 primeiros princípios, a da modicidade tarifária, da continuidade e da justa remuneração. Aqui é um resumo geral, quer dizer, onde isso está acontecendo? Isso está acontecendo no A-5 de 2011, no A-5 de 2010 e no de fontes alternativas de 2010. Tá certo? Nesses 3 leilões, de uma forma, em valores diferentes, mas você tem esse problema de não ter um dos compradores assinando esses contratos e, de alguma forma, contaminando. Qual que é a preocupação e por que que nós estamos aqui colocando essa questão à diretoria? O que acontece nos 3 leilões, tá certo? Quer dizer, um CCAR sem comprador claramente impacta a financiabilidade do projeto. Quer dizer, eu não tenho mais a receita que eu esperava ter, a receita global que eu esperava ter, tem uma parte, um quinhão dessa receita. E esse contrato é usado como garantia junto aos agentes financiadores e eu já não tenho mais essa garantia plena total. Altera as premissas do próprio leilão. Quer dizer, quando os agentes entraram no leilão, eles entraram no leilão conhecedores de que teriam contratos de compra assinados com compradores no montante X. Tá certo? Eles já não têm mais esse contrato. Então, claramente isso de alguma forma muda as próprias condições que foram dadas no leilão. Impacta diretamente o cronograma de implantação dos empreendimentos, tá certo? Isso quer dizer,
As duas primeiras talvez tratem da questão, naqueles itens colocados nas premissas, da questão de retorno. Esse trata claramente da questão de continuidade de prestação de serviço. Quer dizer, nós podemos chegar numa situação em que os produtores fiquem de tal forma comprometidos na questão do financiamento que não consigam andar com seus projetos para frente, ou tenham um problema de andar com seus projetos para frente. E, finalmente, impacta a modicidade claramente, porque se você não consegue resolver essa questão de forma clara e no tempo, nos próximos leilões você vai precificar isso. Você vai dizer, olha, existe a possibilidade de eu ter um default de comprador logo de saída, e de alguma forma você vai tentar pôr isso no preço. Bom, basicamente era isso que eu queria. Passo a chamar a doutora Elvia Mello, presidente da Beólica. Bom dia a todos, obrigada. Vim falar na linha que a Abragel está falando, em nome dos investidores de energia elétrica, em particular os investidores de eólica. O leilão de dezembro, realizado no final do ano passado, permitiu a participação da CEA num movimento que já estava acontecendo também nos dois leilões passados, conforme mencionado pelo Zé Guilherme. A nossa preocupação é no sentido de manter as bases do modelo, os pilares do modelo, e os pilares do modelo está pautado na financiabilidade que foi muito bem implementada pelo governo Lula, e também que está muito bem fundamentado no modelo de project finance implementado pelo BNDES. Esse modelo, ele precisa ser zelado no sentido de manter os sinais de investimento no setor elétrico. É preciso zelar pela adimplência no setor. E, nesse caso, a CEA, participando desse leilão, está gerando um risco de inadimplência no setor e um sinal de investimento inadequado. Então, nesse sentido, nós viemos aqui defender que a ANEEL desclassifique a CEA desse leilão, redistribua os contratos, para que nós não prejudiquemos os investimentos no setor elétrico. Nós temos também uma contribuição jurídica. Bom dia a todos. Eu só gostaria de complementar aqui a manifestação da doutora Elbia. Nós sabemos que as concessionárias de distribuição são praticamente passivas nos leilões de energia. Mas, ainda assim, elas têm determinadas obrigações. E aí, dentre elas, eu chamo a atenção da obrigação de estar adimplente com o setor. Essa obrigação está prevista no edital de leilão e no relatório da comissão de licitação do leilão, do 07/2011, foi apontado um grupo de concessionárias distribuidoras que estão inadimplentes com suas obrigações. Mas no relatório, nesse mesmo relatório, é recomendado tão somente que seja adjudicado e homologado o leilão, e quanto a essas concessionárias inadimplentes, que seja encaminhada uma cópia do relatório à SFF para apuração das irregularidades. Dentre esse grupo de concessionárias, nós temos aqui a CEA, né? Estamos falando da CEA. A CEA é uma concessionária que há conhecido desequilíbrio dela, econômico-financeiro, já levou essa agência a pedir ao Ministério que fosse aplicada a pena de caducidade da concessão. Isso aconteceu há mais ou menos 5 anos. Até o momento não há uma manifestação do Ministério. Diante disso, em novembro passado, por ocasião do reajuste tarifário, da homologação do reajuste tarifário da concessionária, que, como se sabe, é aprovado, mas não pode ser aplicado justamente porque ela está inadimplente, referiria à lei, nessa ocasião, essa diretoria recomendou que fosse reiterado o pedido de aplicação da penalidade, que fosse encaminhado um novo ofício no Ministério. Naquela oportunidade, o voto que fundamenta essa decisão da resolução homologatória 1234 de 2011 é da lavra do Dr. Romeu, e eu pediria atenção só para um pequeno trecho do voto, onde é dito o seguinte:
Neste cenário, a CEA dificilmente obterá êxito na formalização dos contratos decorrentes dos leilões em que foi compradora, particularmente os contratos de constituição de garantia, instrumento jurídico que estabelece garantias e seus mecanismos de acionamento, visando ao fiel cumprimento dos pagamentos avançados no CCAE. Na sequência, sem condições de apresentar garantias adequadas, provavelmente a CEA não obterá êxito na formalização dos CCGs. Por outro lado, os agentes financiadores não estarão dispostos a aceitar como garantias os recebíveis de uma concessionária que não reúne condições econômicas e operacionais para prestar o serviço. Isso é justamente o que está acontecendo. Eu vou apenas reiterar o que já foi dito aqui. Os leilões de energia foram concebidos pelo modelo com essa finalidade, para que esses contratos, os CCARs, garantissem e viabilizassem a implementação de novos empreendimentos e assegurando o mercado. Então, a permanência da CEA nesse leilão, na condição de compradora, apesar de inadimplente com a sua obrigação de concessionária, de estar a cumprir as suas obrigações setoriais, ela vai de encontro ao modelo. Ela gera uma insegurança jurídica e regulatória. Diante disso, o que se pede é que ela seja excluída desse leilão e que a energia por ela adquirida no leilão, rateada pelas demais concessionárias distribuidoras. Lembrando que, na eventualidade de alguma delas ficar sobrecontratada, sempre haverá os mecanismos da própria legislação que permitem essa adequação de mercado. Muito obrigada. Procuradoria. O certame estatório foi procedido pela ANEEL em observância ao parágrafo 11, do artigo 2º da Lei 10.848 de 2004, bem como do artigo 3A da Lei 9.427 de 96. O edital do certame foi aprovado pela Procuradoria e, ao ver da Procuradoria, o processo está em condição de ser submetido ao colegiado, destacando que, na previsão editalícia, há o procedimento ali estabelecido para a inadimplência das concessionárias e eventual requerimento de inabilitação da concessionária, naturalmente, deve observar o devido processo com a oportunidade do exercício do contraditório e ampla defesa pelo agente eventualmente a ser afetado por uma decisão proferida pela administração. Conforme se extrai do relatório de julgamento exarado pela Comissão Especial de Licitação, os documentos de habilitação apresentados foram analisados às luzes das exigências do edital, bem como houve o saneamento com base na cláusula 11.4 do edital. Por terem sido atendidas as diligências promovidas pela comissão, em virtude de estarem todas as proponentes vencedoras com a documentação de habilitação em conformidade com os requisitos do edital e adimplentes com suas obrigações setoriais, cumpre realizar a correspondente adjudicação do seu objeto. Quanto às compradoras, constatou-se, mediante consulta ao sistema de controle de adimplências dos agentes do setor elétrico, que as concessionárias CELG, CEA, CED, Celtins, Bragantina e Enersul encontram-se em situação de inadimplência com suas obrigações setoriais. Em virtude desse fato, a Comissão Especial de Licitação recomenda o encaminhamento do relatório de julgamento da habilitação à SFF. Especificamente em relação à CEA, impede registrar que, a par da irregularidade ora apontada, a concessionária não logrou alcançar, até o momento, as condições para a celebração dos CCRs resultantes do leilão 7 de 2010, LFA de 2010, em virtude da falta de capacidade para contratar as garantias contratuais exigidas pelo respectivo edital. Diante desse cenário, não resta alternativa senão notificar a CEA a se manifestar sobre a provável exclusão da demanda de energia por ela requerida no presente leilão, no montante correspondente a aproximadamente 10 MW médios, como forma de não prejudicar as vendedoras, as quais, caso não consigam, a semelhança do ocorrido no LFA de 2010, celebrar CCARs com a CEA, podem ter comprometido a estrutura financeira destinada a viabilizar a implantação de seus empreendimentos. Nessa hipótese, a ser eventualmente confirmada em decisão da diretoria colegiada, após a manifestação da concessionária o decorrido prazo estabelecido da notificação, a energia correspondente à participação da CEA na demanda total a ser contratada no leilão
1,2% do total contratado, deve, em princípio, ser rateada entre as demais compradoras, de modo a se manter o montante global de 552,20 MW médios, ofertado pelas vencedoras do certame licitatório, o que caracterizaria sobrecontratação de natureza involuntária para as concessionárias compradoras. Ocorre que, para 16 dos 42 lances considerados vencedores no leilão 7 de 2011, a quantidade de lotes comercializados representa 100% das respectivas garantias físicas, circunstância que poderá exigir futura recomposição de lastro, necessária cobertura de perdas elétricas até o centro de gravidade do submercado da vendedora e do consumo interno da central geradora correspondente. Ademais, do exame da trilha de auditoria do leilão 7 de 2011, constata-se, em função do número de lotes associados à oferta marginal, a contratação excedente de 17,6 MW médios, sendo 10,7 relativos à fonte hidrelétrica e 6,9 relativos à eólica e termoelétrica biomassa, resultante da diferença entre o total de energia negociada e a quantidade total demandada pelas distribuidoras. Como alternativa para conciliar a eventual sobrecontratação involuntária de compradoras com um elevado nível de comprometimento de garantia física por parte das vendedoras, vislumbra-se a possibilidade de redução do montante total de energia elétrica a ser contratada mediante CCR em até 27,9 MW médios, a partir de consulta a todas as vendedoras sobre eventual interesse em diminuir o número de lotes por elas ofertado no leilão, indicando neste caso a respectiva quantidade com manutenção do preço de venda. Para tanto, sugere-se que após a homologação do resultado e a adjudicação do objeto às proponentes vencedoras do presente leilão, exceto quanto aos montantes de energia que seriam posteriormente confirmados em ato da diretoria colegiada, seja aberto o prazo de 10 dias para manifestação das vendedoras nas condições do item anterior. Do exposto e com base nos autos do processo em tela, voto pela homologação do resultado e adjudicação do objeto do leilão 7 de 2011, denominado A-5, destinado à compra de novos empreendimentos, para início de suprimento em 1º de janeiro de 2016. Voto ainda por determinar o encaminhamento à SFF do relatório de julgamento da habilitação emitido pela comissão para apuração dos fatos relacionados à situação de inadimplência apresentada por concessionárias compradoras, conforme mencionado no item 11 antecedente. Proceder à notificação da CEA para que, no prazo de 10 dias contados do seu recebimento, se manifeste quanto à possível exclusão do leilão A-5 de 2011 da quantidade de energia por ela demandada no certame no montante de 10,3 MW médios e abrir o prazo de 10 dias contados do recebimento de notificação específica para que as vendedoras do leilão 7 de 2011 manifestem seu interesse na redução do número de lotes por elas ofertado, indicando a respectiva quantidade nas condições referidas nos itens 17 a 19 deste voto. Por último, senhores diretores, em relação ao que foi mencionado na sustentação oral, nas sustentações orais, vale só manifestar que nós já fixamos nos novos editais uma previsão de que concessionárias inadimplentes que estejam migrando do sistema isolado para a condição de interligado, elas não poderão participar dos leilões. E a razão pela qual nós fixamos essa restrição em relação às concessionárias de sistema isolado e não a todas é porque elas chegam nesses leilões para contratar uma quantidade significativa de energia, uma vez que elas estão fazendo a troca da energia necessária para atendimento do seu mercado e não apenas comprando a expansão, o que pode acabar inviabilizando esses leilões. Então, nós não teremos problemas como esse da CEA nos próximos leilões. Em relação a esse leilão em especial, a gente está seguindo esse procedimento, no sentido de ouvir a CEA, conforme foi mencionado pela Procuradoria. Nós não poderíamos, nesse julgamento, simplesmente excluir a CEA, porque ela precisa ser antes ouvida. E o problema vai ficar circunscrito ao leilão de fontes alternativas de 2010. Ali é um montante significativo, 25%. E a gente está estudando a melhor forma de solucionar o assunto. Portanto, o problema hoje fica restrito ao LFA de 2010. É o voto. Em discussão? Só gostaria de fazer um comentário de ordem geral e concordando com a linha que foi apresentada nas sustentações orais, que eu acho que de fato é uma questão para sempre se prestar atenção, porque é um desafio, né? Porque a distribuidora, na verdade, pelo desenho que está posto aí do processo de compra de energia, ela compra mediante o leilão. E se ela está inadimplente, proibir que ela faça a compra por intermédio de leilão acaba criando um problema de outra natureza que precisa, de alguma maneira, ser resolvido. Mas se esse nível de inadimplência começa a crescer, a volumar, quer seja
no, na quantidade de agente nessa condição de inadimplência, quer seja no volume dessa inadimplência, de fato isso traz um risco para o processo, que eu acho assim, que a agência tem que ter de fato uma vigilância, e eu acho que a adimplência na cadeia do setor elétrico é algo que não pode ser descuidado em momento nenhum. Eu acho que essa linha que o doutor Julião propõe, que é o padrão que temos feito, né? Eu lembro que até nos primeiros leilões chegamos a cogitar de não permitir que a distribuidora participasse do leilão, mas parece que aí é um remédio exagerado, vamos dizer assim, para essa questão, porque ela deixaria de ter condições de atender o seu mercado. Agora, o simples encaminhamento também para a fiscalização parece que é tímido essa ação. Claro que aplicar uma sanção em muitos casos, é o caso, por exemplo, da CEA, de nada adianta aplicar uma multa por ela estar inadimplente, isso não vai resolver. Acaba que o caminho, por exemplo, da caducidade, que no caso da CEA foi o encaminhado, ele acaba não acontecendo, pelo menos não acontece na velocidade que deveria acontecer. Então eu acho que é um desafio para continuarmos pensando numa forma de tratar essa questão de uma maneira mais forte, mais efetiva, porque concordo com o que foi colocado na sentença oral, que essa é certamente esse é um dos pilares mais importantes do modelo de contratação e de viabilização da expansão do setor elétrico. Se isso não for bem cuidado, podemos ter problema. Infelizmente, isso é uma coisa que tinha um nível de inadimplência baixíssimo e, às vezes, já temos identificado aí alguns sinais na direção de que merece uma preocupação. Portanto, só estou fazendo essa reflexão para reforçar a importância de dedicarmos uma atenção, fazer uma reflexão a mais sobre isso, né? Mas com relação ao processo em particular, entendi que o encaminhamento do doutor Julião tenta mitigar essa questão. Se conseguirmos essa linha realmente de reduzir o nível de contratação, tanto melhor, né? Porque impor uma condição também às distribuidoras de comprar mais do que eventualmente foi aquela demanda que ela declarou, ainda que seja tratado como uma contratação, uma sobrecontratação involuntária, eu acho também que não é um bom caminho, mas talvez seja, se não encontrarmos a outra, resolver da outra forma, talvez seja o caminho possível, né? Mas também mais o importante, como o doutor Julião disse, nos leilões já o A-3 e o A-5 que já abrimos a audiência pública, propusemos a não participação, pelo menos dessa concessionária, que está numa situação mais grave no momento. Ainda que tenha alguma sinalização no sentido de superar essa questão, pelo que eu saiba, não tem concretamente uma coisa já feita, né? É verdade, Romeu, e esse encaminhamento proposto no voto do relator é importante, vejo como uma medida acautelatória, porque se tem um dos pontos do modelo que está dando certo, que está funcionando com, digamos aí, com grande maestria, é o processo de contratação de energia pelas distribuidoras. Nós estamos conseguindo, sim, implementar um modelo competitivo, e um modelo competitivo em que o resultado está se revertendo em prol da modicidade tarifária pelos preços alcançados. E é importante a preocupação dessa agência, alinhada com o encaminhamento proposto do relator, de preservar o modelo de contratação, que na medida em que os vencedores dos leilões, que são os geradores, começam a ter problema de fluxo de caixa, isso vai macular todo o processo e vai encarecer o processo, porque ao fazer os lances, os próprios financiamentos, há uma análise de risco. E essa sinalização pode implicar no aumento do risco, que vai implicar no aumento da oferta, que vai desencadear no aumento do preço da energia, e a gente vai entrar aí num ciclo vicioso. E é importante a medida que tomamos para os leilões A-3 e A-5 vidouros, com a sinalização contundente para estancar esse processo. E essa é a preocupação também externada ali da tribuna pelos representantes das duas associações, pelo Guilherme da Abragel, das associações de PCH, e pela Elbia da Abeólica, da Associação lá dos Produtores de Energia Eólica, que diga-se de passagem, que tem sido um dos players mais exitosos nos últimos leilões realizados. Uma observação, acho que
Claro, não tem dúvida, a medida é salutar e nós não temos outro caminho. Só que é muito provável que, de agora em diante, boa parte dos leilões seja realizado para atender as distribuidoras do sistema isolado. Se todas estiverem nessa situação, a gente pode ter que fazer leilões pequenos, porque quando for a Manaus Energia, por exemplo, já está se interligando, se ela já comprou energia. Ou seja, nós podemos chegar à situação, se for seguido à risca o que foi recomendado pela ANEEL, já nos casos para os futuros A-3 e A-5, que está correto, de provavelmente o consumidor dessas distribuidoras continuar pagando energia óleo, por exemplo. Embora o grande objetivo do modelo seja a modicidade tarifária. Então, a medida da ANEEL ela tem que ser complementada com ações mais fortes do governo, porque as empresas são quase todas estatais, eu quero dizer. A nossa tem que ser complementada por alguma coisa, senão o que a gente visa, que é proteger o consumidor, acaba prejudicando. E é bom que isso já seja feito nesse caso, pelo que eu vi, a CEA representa muito pouco em relação ao total, inclusive, desse leilão, mas para ela é muito. Então, é bom a gente começar desses casos pequenos para não deixar que a coisa se agrave, como foi falado já antes. Mas eu só queria complementar isso, que tem que ter ações outras, que não só essa apenas da ANEEL. Diretor Divaldo, você traz uma reflexão importante. De fato, nesse processo que estamos apreciando, a repercussão é pequena. Mas você citou o caso da Amazonas Energia. Esse problema ele se potencializa quando a distribuidora do sistema isolado vai participar pela primeira vez do leilão do sistema interligado, porque o objeto da contratação não seria limitado apenas à expansão, mas sim a troca de contratos, o que traz um grande volume de contrato que aconteceu no passado com a própria CEA, sendo ela sozinha fazendo-se representar num montante percentual expressivo de contratação no leilão. André, no LFA 2010, que é onde o problema hoje vai ficar concentrado, ela contratou 25% da energia. Então, aí a solução de padrão, que é a solução prevista nos nossos regulamentos, que é de gerar uma sobrecontratação para as demais, talvez não seja adequada naquele caso. Aí, lembrando, doutor Edvaldo, de fato, a gente vai ter que precisar mesmo ter atenção para isso, como mencionou o doutor Romeu, essa inadimplência cresce, mas no próprio LFA 2010 houve contratação da Manaus, isso, sem problema. Então, é uma distribuidora que está nessa condição, saindo do isolado para interligado, e está adimplente, não deu problema naquele leilão. O problema hoje está concentrado. Pelo contrário, até, né? Ela está pagando com energia, não precisa poder receber porque não tem linha de transmissão. Isso. É só para também não parecer que estamos diante de um problema de dimensões maior do que efetivamente é. Essa situação mais grave está presente só no caso da CEA. As demais concessionárias que tendem a migrar e que tem um caminho de migração para o sistema interligado, que é a maioria absoluta de controle federal, não estão presentes essas condições da CEA, nem da ausência do contrato de concessão, nem do nível de inadimplência generalizado com as obrigações intrasetoriais. Então, eu diria assim, que essas não temos potencialmente o mesmo problema que temos com a CEA. Temos que ter a mesma preocupação, como disse o doutor Julião, mas não vislumbra aí problema da mesma natureza, né? Acho que até temos que ver como é que eu tratar isso, acho que está correta essa colocação aí no voto de dar esse tratamento, embora o problema maior com a CEA foi exatamente esse leilão que o doutor Julião citou aí, né, que todos nós passamos batido, né? Acho que houve a própria ANEEL, que na verdade não recebe a declaração das empresas, o próprio comissário do Ministério, que recebe a declaração, e ninguém atentou pelo fato da CEA estar comprando um volume tão expressivo de energia naquele leilão, e depois na homologação também, os agentes também que estão atentos aí aos 2% de energia contratada para a CEA nesse leilão, também não observou naquele momento que ali sim tinha um grande risco, né? Que não é esse 2% aqui que vai inviabilizar alguma coisa, mas eu acho que o conceito está correto, temos que já corrigir isso aqui. E aí por isso que eu fico preocupado, porque às vezes a gente fica vendo esse problema, é outro problema que o Julião chama atenção aí, que é um grupo grande de usinas que vendeu 100% da garantia física, ou seja, já tem um dos leilões, acho que de 2006, 2007, que até hoje tem ações judiciais, tem opção de câmbio pendente, em função da venda da totalidade da energia, e não fica energia suficiente para cobrir a questão das perdas, né, até o centro de gravidade.
Então, acho que a gente devia, a gente, talvez, prever até nos próximos leilões, você, ó, se o cara vendeu tudo, já desconta aí. Você não pode vender, bota uma limitação já para a quantidade que o cara pode vender, que tecnicamente, para um valor estimado aí, só, se não declarou o tanto que ele vai vender, descontando isso, regulatoriamente já desconta. Seu, o máximo limite que você pode vender no leilão, sei lá, 95%, 97%, define. Eu acho que as áreas técnicas nossas têm condição de verificar qualquer um valor desse aí que, por cautela, a gente já defina isso. E acho, por isso que acho que esse caminho também aqui é bom, porque não precisa de ficar ninguém sobrecontratado e resolver esse problema, que senão vai ser mais dor de cabeça para a gente no futuro, com ação judicial, com não sei o quê, para resolver um problema. O cara vai ter que colocar uma máquina a mais para atender, às vezes, um pouquinho à toa de energia, que não tem muito sentido, né? Então, acho que era, se consertar por esse caminho, seria melhor aí. Aproveitar, Antônio, a presença tanto do doutor Guilherme, Zé Guilherme, quanto da doutora Elber, para atentar para isso. A gente está abrindo um prazo para que os vendedores possam redefinir o montante vendido. Porque muita gente, como ficou aqui claro no voto, vendeu 100%. Então são 10 dias para que essa oportunidade seja exercida e evitar esse problema no futuro que a gente pode ter. Acho que agora com o PLD a R$ 98,00 e essa mensagem dos 10 dias, quem está na situação vai correr rapidinho. Porque a regra já prevê solução para isso, o cara tem que comprar, vai ter que comprar 98 mais tantos por cento, senão vai pagar a penalidade, etc, etc. É uma hora, uma boa chance de quem está nessa situação de resolver. Mas acho que se não tiver suficiente, acho que a gente tinha que ter alguma forma da gente regulatoriamente que não conseguir fazer, tirar isso aí. Não sei se... Próximos, é até bom o pessoal da comissão anotar isso. E nos próximos editais a gente pode prever isso. Não se vende 100% da garantia física. Já desconta isso um percentual previsto no próprio edital. Acho que a gente tem como incorporar isso nos próximos editais. Aliás, o valor até o centro de gravidade, se eu não me engano, é um valor padrão. Então, é só abater esse valor padrão e está resolvido. Ok. Estou em votação. Acompanho o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Decidiu pela homologação do resultado de adjudicação do objeto do leilão 07-2011, denominado leilão A-5, destinado à compra de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração de fontes eólica, biomassa, gás natural e hidroeletricidade, para início do primeiro mês de janeiro de 2016. E ainda as três determinações aí contidas no voto do relator.